que você falou o negócio da diferença cultural ali, das pessoas e tal. Eu percebi, assim, isso aí bem forte ali também, né? A gente foi lá no carro quebrado lá. E você vai passando por uns lugares, assim, que eu dizia pra ti assim, meu Deus, onde é que eu tô, cara? Onde é que eu tô passando, meu irmão? Cada lugar, assim, tal, a gente ia indo. E você via, assim, as pessoas ali, os locais, as ruas, o saneamento. Falta de... Caraca, né? Um negócio assim é muito abrupto, né? Depois a gente foi até Maragogi e a gente ficou um pouquinho pra frente de Maragogi, porque a gente queria pegar algumas... curtir, conhecer alguns locais ali. Mesma coisa. A gente tava num lugar assim, muito parecido ali com aquela região. Mas se via que as pessoas estavam ali todas sorridentes, todas, parece que estavam felizes, estavam ali, então você acaba... E dividindo, né? E dividindo as coisas ali. Então, eu aprendi bastante lá também. Mas que eu me senti, tem certos momentos lá que eu me senti um fora da lei, né? Falei pra Tina que eu me senti um fora da lei. Eu falei, meu Deus, isso é a coisa mais louca da minha vida. Porque eu ando de moto desde que eu posso dizer desde que eu nasci. Porque minha mãe foi pro hospital comigo na barriga e voltou do hospital comigo no colo, tudo em cima da moto. Olha. Né? E minha família inteira anda de moto, minha mãe anda de moto, meu pai anda de moto, minha irmã. Sim, meus vocês filhos, dois estavam andando de moto, família lá, né? Inteira, é. E a gente foi andar de moto, mas a gente foi em Curitiba aqui. Um lugar onde eu tomei multa porque eu tava com a viseira levantada. Tava com a viseira levantada, me deu multa, eu fiquei 30 dias sem carteira. Foi a primeira multa na minha vida, foi porque eu tava com a viseira levantada. E lá a gente andou sem capacete, de chinelo, sem uma luva, sem um sapato, sem ninguém uma anda, jaqueta. Né? E você olhava pro lado, todo mundo sem, assim, andando sem capacete, sem nada. Eu passei perto da polícia, assim, a polícia tava encostada, assim. Eu só falei pra Tina, assim, falei, fodeu. Fodeu, polícia vai pegar nós. Ela falou, será? Daí eu vi um monte de gente. Eu já reduzi a velocidade. Eu falei, lascou, vamos prender nós e agora? Nós vamos pra cadeia. Nem vamos voltar a gravar nada, nós vamos pra cadeia. Os guardas nem olharam pra nós. Todo mundo passando pra cá, passando pra lá, passando sem capacete. Eu falei, nossa, cara, que diferente, né? Eu digo assim, isso foi o primeiro impacto pra nós. Porque foi a primeira vez que a gente saiu realmente de lá, do local das gravações, né? Foi o dia que a gente teve de folga. E eu brinquei assim, que eu me sentiu fora da lei naquele negócio. E daí ali, aquele dia, depois daquele, a gente começou a prestar atenção nessa diversidade, nas pessoas, nos vendedores, né? São diferentes daqui, são abordagens, gente, diferentes. Assim, mas pra mim, assim, o que mais me chocou mesmo foi a alegria das pessoas. Delas, a felicidade, elas são felizes. Elas são felizes com o que tem. Com o que tem. É. E com o que não tem também. Entendeu? Elas são felizes com o que tem e com o que não tem. E às vezes a gente aqui fica, né, tipo... sabe, algumas bobagens. Dá valor para umas coisas que não tem valor nenhum, na verdade, né? E que a gente não leva para lugar nenhum. E eu acho que isso, para mim... E é por isso que eu falo. O audiovisual me deu muita alegria já, muita alegria, muito mais do que tristeza. Tristeza, pô, olha, pra falar a verdade, acho que eu nunca levei um calote, já ganhei mal, já ganhei pouco, mas calote nunca levei, então tá tudo certo e tudo que eu aprendi, sabe, assim, é pra vida inteira, E o que eu adoro mesmo, Tino, mas que eu adoro mesmo... É conversar com as pessoas, conhecê-las, sabe? Saber história. Conhecer um pouco das histórias. Saber história. Porque, cara, sempre, né? E eu fico amiga de todo mundo, daí no final, sabe? Eu vou pra casa da pessoa, vou almoçar, vou jantar. Lá mesmo, eu fui na um segurança lá da pousada onde estava rolando o reality, me convidou para ir jantar na casa dele um dia, eu e o Geraldo. Legal. Nosso amigo Geraldo. E aí a gente foi, conheceu a família. Isso para mim não tem preço. Não tem preço. É verdade. As amizades não têm preço. As pessoas que, sabe, que te ensinam, que te preenchem, que te dão um calor, sabe? Que faz o coraçãozinho ficar mais quentinho. Que legal.